Gente, bom dia. Ó, Sofia colocando a bota sozinha, porque já tá mocinha, né, Sofia? Ela já tá mocinha, né? Já tá com 3 aninhos. Colocando a bota de bolinha que ela ganhou. Que foi o papai que me deu. Não, foi a amiga da mamãe que deu pra você. Sim, mas amiga, se você deu pro papai pra Sim. me dar. Aham, isso mesmo, né? Como ela é inteligente. Olha quem tá aqui na cama. Lua. Lua. Pss, pss, pss. Lua. Gosta de vir dormir aqui, né, Lua? Né? Gente, tá um dia lindo. Vou mostrar pra vocês. Também. Gente, não dá nem pra acreditar. Depois daqueles dias chuvosos, frio, com tanta serração. Tá esse dia lindo, olha isso. Tava muito frio mesmo, viu? Acho que fez geada essa noite, essa madrugada. Tava muito, ainda tá frio. Parece que não tá frio por causa do dia, mas tá muito frio, sim. Olha a plantação do vô, tá crescendo. Olha tá que dia lindo. Sol lindo hoje, um dia lindo depois de muita chuva. E eu tô de casaco, é claro, porque tá frio, né, Sofia? Sim. Sofia vai passear com a mamãe e com o papai, né? Ela tá resfriada. Então, bora lá. Não, olha a folga da Mel. A Mel aqui na casa do vô, ó. Tem 3 camas. É Mel, é. Ela não esqueceu da gente, sabia? Ela tem 3 camas. É. Ali, O marido tá uma ali aqui, fora ó. e uma lá dentro. O maridão já chegou já do serviço. Mano. É. Tem uma cama do lado da cama do vô. É? Uma aqui e uma ali fora. E a Sofia ganhou pirulito do Biso. Falou obrigada pro Biso? Falou? É? Ó, Mel. Mel. Ela dá risada. Mel. Gente, que bom dia ensolarado. Uma tarde ensolarada, a melhor coisa. Depois daquele dia intenso de chuva e frio. Esse sol maravilhoso. A Sofia tá lá atrás, ela tá de casaco porque tá frio pra ela. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. Gente, eu tô feliz, né? E que Deus dê condição pra gente. Sai daí, Sofia, pra gente pagar agora, né? Que nós compramos outra geladeira, a geladeira que eu queria. Quer dizer, é mais o marido que queria uma daquela do que eu. Eu queria uma de inox, né? Aí eu vou mostrar pra você. Vou ajudar ele a tirar ali a geladeira velha. Então, gente, a gente tava em dúvida. Nós fomos em 2 lojas pra ver a geladeira. Porque o sonho dele era ter uma geladeira reverse, né? E eu queria, né? Eu tinha gostado de uma geladeira da outra loja. Aí, essa loja que a gente foi, facilitou mais, né? Deu desconto. E a gente comprou, mas só que essa geladeira é do mostruário. Eu achei que ia trazer do depósito, mas se era a geladeira do mostruário, mas só que ela tá intacta. Gente, pensa no sacrifício que a gente fez para colocar aquela geladeira velha para fora. E essa daqui, então, nossa, porque a minha cozinha, gente, ela é muito apertada, ó. Tá vendo? Ela é ali e aqui, ó. Ela é muito apertada, nossa. A gente sofreu. Deixa eu mostrar minha geladeira velha como que é. Já tem uma turma de plantão. Mima, Lua e o Garfield. Esse é o Garfield, o outro é o Sushi. O marido teve que tirar até a porta, ó, pra passar a geladeira. Ó, essa é a nossa geladeira antiga. Ela já foi amarela, ó, já tá desbotando. Ela já foi verde. Pra passar ali, ó. Agora a gente vai ver se a mãe da minha filha quer, né? A mãe da amiga dela. A mãe da minha filha, ó. A gente vai ver se ela quer. Gente, desculpa o neguinho latino, tá? É que o marido tá chegando. Ó, ela tá assim, ó. Ela tá feia, ó. Não tem, a luz não funciona, a luz funciona, né? Mas, ó. Ela tá funcionando normal, mas só tá com defeitinho na borracha, um pouco enferrujada. Então, gente, continuando aqui, ó. Aí nós compramos essa geladeira. Essa é Brastemp. A gente nem ligou ela ainda, porque como eu dei uma chacoalhada, o rapaz falou pra ficar 1 hora sem ligar, ó. É grande, ó. Aqui tá escuro, não dá pra mostrar direito. Então, ó, embaixo é o freezer. E em cima é a geladeira, né? Refrigerador normal. Tá tudo ainda com umas fitinhas, ó. Não dá pra mostrar direito, porque não tá na tomada ainda. O ruim dessa geladeira de inox é que ela fica a marca do dedo, né?
Mas eu achei muito bonita e deu certinho no tamanho aqui, ó. Gostei. Agora só falta pagar, né? Pobre, tudo a prestação. Mas graças a Deus que é uma coisa que cabe no orçamento. A gente não deu um passo maior que a perna, né? Pior é você comprar as coisas e ficar passando fome. Se Deus quiser, a gente vai pagar ela direitinho. Nosso micro-ondas tava muito acabado. Na verdade, eu queria um micro-ondas maior. Mas aí só tinha esse na loja. E eu queria um micro-ondas cinza pra combinar, né? Com a geladeira. Porque o meu velho era branco, o meu antigo. Esse aqui é da marca Philco. É bem bonitinho ele. Se eu pudesse, eu teria armário espelhado também, que eu acho muito bonito. E ele é cinza também, mas ele não é de inox. A frente dele aqui é cromada, cinza. Eu achei bonito, eu acho que combinou. Aí o velho ficava ali e esse a gente colocou desse lado por causa das patinhas dele que ficou na beiradinha aqui. Gente, desculpa, tá escuro. A claridade aqui não ajuda porque a cozinha não tem janela. Então é assim, gente, o micro-ondas e a geladeira. Agora é só pagar. Fazer uma observação. E já avisando que não é para vocês que tá inscrito, que são meus amigos, minhas amigas, tá? Acontece que às vezes a gente compra uma geladeira nova, compra um micro-ondas novo, já é motivo de crítica. Mas crítica de quem? Claro, de pessoa que tem inveja, né? Porque se a pessoa não tem a capacidade de fazer melhor, ela fica, como se diz, fica com raiva quando vê você conseguindo algo na vida. E pessoas amigas não. Se tem uma amiga minha ou amigo que consegue algo, igual meu amigo outro dia falou pra mim que tá bem, tem o carro dele, conseguiu um bom emprego, tá vivendo muito bem, dei parabéns, porque ele merece, né? A gente sempre quer o bem pros nossos amigos, mas as críticas sempre vai surgir, né? Que a gente quer dar um de rico, mas eu não ligo, porque se eu tivesse a oportunidade de ficar rico, eu aceitaria, né? Se alguém me desse dinheiro, milhões, ganhasse na Mega Sena, eu aceitaria. Mas acontece que a pessoa é desocupada, que não tem o que fazer, né? E a gente vai fazer o quê? Só rir. Que vai fazer o quê? Só rir, né? Graças a Deus não tem a minha vida vazia, então eu não tenho por que ficar me preocupando com crítica, que falou, que vai falar e não sei o que, ó. É só rir, só, né? Então é assim, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? Desse vídeo. A minha cozinha é bem pequenininha, eu acho que a geladeira ficou bem bonitinha. Ficou bem bonitinha nesse canto, né? Ó o gatinho onde tá ali, ó. Então aqui na cozinha, gente, falta o que pra completar? Falta a cafeteira nova, essa daqui eu pintei que tá velhinha. É só isso, e jogo de panela novo. Espero que vocês tenham gostado. So baby,